Alô, alô, alô. Tem alguém aí? Se tem alguém aí, fala amém. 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 Estão me ouvindo. Isso é bom. O que é para eu fazer? Será que? Eu vou usar Quer atrapalhar? Vocês já perceberam isso, né? Quando quer atrapalhar ela também sabe como faz muito bem nós temos temos a lição da escola sabatina essa semana nós falamos sobre Davi não é e hoje eu quero eu quero falar um pouco mais eu quero me unir a essa a essa história a essa Iniciativa da escola sabatina e explorar um pouco mais esse personagem com vocês, tá bom? Diz que um, um menino, um filho, um, uma segunda de manhã, disse para a mãe assim: Mãe, hoje eu não vou na escola. E a mãe falou: Filho, por que, que você não vai na escola? Não, eu não estou afim de ir na escola. Você já deve ter ouvido isso, né? Eu uso isso direto. Não, não quero ir na escola, mas você tem que ir na escola, filho. Não, mas hoje eu não estou afim. Mas qual é o motivo por que você não quer ir na escola, filho? Ah, mãe, lá ninguém gosta de mim. Como não gosta de você? Quem não gosta de você? Ah, o, os professores não gostam de mim. Claro que gostam. Não, não gostam não. Olha, o zelador não gosta de mim mas como assim, filho? Até o zelador, o zelador não gosta de mim. Olha, os motoristas dos ônibus escolares não gostam de mim, mãe. Foi, mas filho, como é que os Assim, ninguém gosta. Eu falo, não, eu, eu não vou. Eu não estou afim de ir. Eu falo, mas filho, você tem que ir. Falo, por que eu tenho que ir? Porque, filho, você tem 45 anos e você é o diretor. Nós vivemos hoje no mundo dos likes. Likes, likes. Abre a sua Bíblia no livro de 1 Samuel, capítulo 22. 1 Samuel, capítulo 22. 1 Samuel, capítulo 22. 1 Samuel, capítulo 22. Nós vamos ver ler os versos um e dois, tá bom? <laughs> Acharam? Na versão da minha Bíblia diz assim: <laughs> Davi retirou-se dali. E se refugiou na caverna de Adulão. Quando ouviram isso, seus irmãos e toda a casa de seu pai desceram ali para ter com ele. Verso 2: Ajuntaram-se a ele todos os homens que se achavam em aperto, e todo homem endividado, e todos os amargurados de espírito, e ele se fez chefe deles, e eram com ele. Uns 400 homens. Percebe como o texto começou? O texto diz, na minha versão aqui, diz: Davi retirou-se dali e se refugiou. Existem algumas Bíblias que vem a palavra se escondeu. A sua Bíblia diz escondeu? Se você olhar no, no em cima do número 22, tem um título do capítulo. E na minha Bíblia diz assim: Davi esconde-se. Em Adulão e em Moab. E aí veio, quando eu estava lendo esse texto da Bíblia, estudando esse assunto, me veio à mente algumas perguntas. Por que alguém sente vontade de se esconder, sumir, desaparecer do mapa, deixar de existir? Vá para o capítulo 18, verso 5. A gente leu o 22, volta um pouquinho para o capítulo 18, 1 Samuel, nós estamos, verso 5. Olha o que, que diz ali, 18. Verso 5, ok? A Bíblia diz assim: saía Davi onde quer que Saul o enviava, e se conduzia com prudência. De modo que Saul o pôs sobre tropas do seu exército e era ele o quê? O que, que diz essa sua Bíblia? Bem-quisto de todo o povo e até dos próprios servos de Saul. Aí, quando eu li isso, eu falei: ah, não é possível. Porque, se é um, um diretor da escola que os professores não gostam, o, o, os motoristas. Até tudo bem, mas o texto diz que Davi era uma pessoa bem Davi tinha muitos likes. Por que uma pessoa que é bem sente vontade de sumir, desaparecer? Sumir. Por quê? Vai um pouquinho para frente, no verso 16, a gente leu o verso 5. Vá um pouquinho para frente ainda, no 18, e vamos ler o verso 16. Diz assim, porém, todo Israel e Judá, o quê? O quê? <laughs> Amavam Davi porquanto fazia saídas e entradas militares diante deles. Olha. Todo mundo tem alguém que não gosta. É ou não é? Eu sei que tem gente que não gosta de mim. Ué? Natural. Veja, todo mundo gostava de Jesus? Eu não sou melhor do que ele, nem de longe. Mas aqui, o verso 16 diz assim, porque, quem? Todo o Israel. E Judá. E não diz agora que gosta, diz que amavam. Caramba, eu li e falei, mas não é possível. Porque se é um cara rejeitado, se é um cara esquecido, se é um cara... Até dá para entender, mas por que alguém que era... Bem que isto, porque alguém que era amado de todos tem vontade de desaparecer, sumir, se esconder, não querer ver ninguém por perto. E estudando dando assunto, eu descobri que é por um motivo, um problema muito antigo. Que, com certeza, por causa desse motivo, algum dia você também... Pode ter tido vontade de querer sumir, desaparecer, sumir do mapa. Com certeza, você já foi alvo do ciúme e da inveja de alguém. E essa pessoa se sentia ameaçada pelo que você é. Ou pelo que você tem, ou pelo cargo que você tem, ou pela função que você tem, ou porque você é bonito, ou porque você é inteligente, A algum motivo, você é melhor que alguém, e por causa disso, essa pessoa sentiu ciúme e inveja de você. Você sabe do que eu estou falando. Só que tem um detalhe. Deus não fez ninguém igual. Deus não fez ninguém igual. Deus fez todos diferentes. E Deus distribuiu dons e talentos para todos. E por incrível que pareça, isso pode ser motivo de inveja e ciúme de alguém. Estranho, né? Esquisito. Bom, o ser humano é um sujeitinho esquisito. Esse era o problema de Davi. Quer ver? No capítulo 18, estamos no 1 Samuel, nós lemos o 18, 16. Volta um pouquinho no verso 6. Estamos no capítulo 18. Volta no verso 6. Nós vamos ler o 6 até o 9. Diz assim: olha. Sucedeu, porém, que vindo Saul e seu exército, e voltando também, Davi, de ferir os filisteus, olha isso, gente. As, as mulheres de todas as cidades de Israel saíram ao encontro do rei Saul, cantando e dançando, com tambores, com júbilo e com instrumentos de música. Olha. Essa mulherada é terrível. Mas são uma bênção também. Tem que arrumar, senão elas me pegam lá fora, né? Olha o que diz o 7. As mulheres se alegravam e cantando alternadamente diziam: Saul feriu seus milhares, porém Davi. <laughs> Fala sério, né? Então Saul se indignou muito, pois essas palavras lhe desagradaram em extremo, lógico. E disse, dez milhares deram elas a Davi. Está percebendo o filme? Está percebendo a inveja? E a mim, somente milhares. Na verdade, que lhe falta senão o reino? Olha... Daquele dia em diante, olha, olha, olha a última frase. Daquele dia em diante, Saul não via Davi com bons olhos. Eu vou te falar. As mulheres não foram para Davi dizendo: Davi, da, da... não. Elas foram para Saul. Os dois voltavam da batalha. E as mulheres de todo Israel foram até Saul e cantavam o que eu não sei, mas o texto diz que elas cantavam alternadamente. Eu, eu, eu imagino que elas foram na frente de Saul e cantavam alguma coisa, mais ou menos, não sei, minha imaginação, alguma coisa assim, ó. Saúl matou mil, rei, hey, Davi matou dez mil, rei hey, rei, hey, Saul matou mil, rei, hey, Davi matou dez mil, rei, hey, hey, eu não sei. Mas elas cantavam essa letra e disse o texto que cantavam alternadamente. Quando Saúl, eu vou te falar, quando Saúl <laughs> ouviu isso, ele falou assim, por quê? Porque, para mim, só mil e para Davi, elas cantam que dez mil. Aí eu te pergunto. O problema era o número? O problema era a quantidade? Não era. Podia ser mil, podia ser dez mil, podia ser cem mil, não era esse o problema? O problema era a mensagem que estava por trás do que elas estavam dizendo. E a mensagem que estava por trás dizia assim: Você pode ser rei, mas você não é bom como ele. Essa era a mensagem. Você pode ser o maior, você é a autoridade máxima, mas ainda assim tem alguém que é melhor do que você. E sabe? Ninguém gosta de saber que não é bom. Ninguém se orgulha dos seus fracassos. Inclusive, aqui nesse país, se você quer ofender um homem, é só chamar ele de perdedor. Não é? Como é que é? Loser. Tem até um sinalzinho assim: Olha. Fiquei tão emocionado que... Você quer ofender, faz luz e joga água nele. Aí piora ainda. Aí é pior ainda, né? Eu fiz a cena completa. Só que tem um detalhe. Um dia, mais cedo ou mais tarde, todos nós vamos descobrir que nós não somos bons um dia, mais cedo ou mais tarde, nós vamos ter que enfrentar os nossos fracassos. Você queira ou você não queira. Um dia pode ser que você vai ter que enfrentar a realidade de não conseguir colocar comida dentro da sua casa. Um dia queira você ou não queira, você vai ter que enfrentar, pode ser que você tenha que enfrentar a realidade de que você tenha fracassado na criação dos seus filhos. Um dia pode ser que você vai ter que enfrentar a realidade de que você não teve sucesso no seu casamento. Um dia você vai ter que se encontrar com a realidade de que você não foi bom o suficiente. Só que ninguém é melhor do que ninguém, e isso é o que acontece com todo mundo, com todo mundo. Agora veja, leia comigo, ainda no capítulo 18, versos 14 e 15. 14 e 15, ok? 14 diz assim: Davi lograva bom êxito em todos os seus empreendimentos, pois o Senhor era com ele. Então, vendo Saul que Davi lograva bom êxito, essa é a expressão que a Bíblia usa. Ela diz assim, tinha medo dele. O que quer dizer isso? Se sentia ameaçado por ele. E no verso 16, porém, todo Israel e Judá, nós já lemos esse texto, amavam, esse texto, amavam Davi, porquanto fazia entradas e saídas militares diante do povo e tal, e tal, e tal. Saul se sentiu fracassado e ameaçado por Davi. Motivado por esse medo e essa geralmente é a nossa primeira reação quando nós nos sentimos ameaçados por alguém, a nossa primeira tendência é diminuir esse alguém. É cancelar o motivo que nos traz essa ameaça, esse medo. E a primeira primeiro sentimento e a iniciativa de Saul foi Prejudicar a Davi, capítulo 19, agora, verso 9 a 11. 19, a gente leu o 18, vamos para o 19, versos 9 até o 11. Posso ler? O espírito maligno da parte do Senhor tornou sobre Saul. Estava este assentado em sua casa e tinha na mão a sua lança, enquanto Davi dedilhava o seu instrumento músico. Procurou Saul, olha só, procurou Saul encravar Davi na parede. Porém ele se desviou do seu golpe, indo a lança ferir a parede. Então fugiu Davi e escapou. Porém Saul naquela mesma noite mandou mensageiros à casa de Davi que o vigiassem. Para ele o matar pela manhã. Disto soube Davi por Mical, sua mulher, ou seja, filha de Saul, que lhe disse: se não salvares a, a tua vida esta noite, amanhã serás morto. Primeiro, deixa eu abrir um parênteses com relação a esse texto, porque algumas pessoas se sentem bem desconfortáveis com esse texto. Vocês perceberam como ele começa? Ele diz assim, eu estou abrindo um parênteses aqui no, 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 no Davi aqui, tá? Ele diz assim: que um espírito maligno, o que, que diz mais? Da parte do Senhor. Aí você pergunta assim, ué? Deus tem espíritos malignos? Não, sou, não é estranho isso? Não é esquisito isso? Deus pode ser fonte do mal e não tem como fugir. Você lê ali, o Senhor está com S maiúsculo. Por quê? Porque está se referindo. A Deus. Veja, a Bíblia, ela foi idealizada por Deus, ela foi inspirada por Deus, mas ela foi escrita por homens. E no caráter de Deus, Deus não cancela, Deus não atropela a sua personalidade. Isso chama-se, de certa forma, livre-arbítrio. Então, veja. O que é isso daqui? O que é isso? Como é que a gente entende? Deus tem espírito maligno? Esse, esse tipo de pensamento ele reflete um pensamento da cultura hebraica da época. E a cultura hebraica da época dizia de que Deus era responsável por tudo. Era uma forma de engrandecer tanto a Deus que Deus passava a ser uh, responsável por tudo que é bom, inclusive tudo que era é mal. Tudo entrava no pacote. Era uma forma de, de, de exaltar a Deus. A influência humana na escrita da Bíblia. Quer ver uma coisa? Vai um pouquinho para frente no livro de 1 Crônicas, capítulo 10. 1 Crônicas, capítulo 10. O interessante é que esse texto ainda fala de Saul. 1 Crônicas 10, verso 13 e 14. tá? Preste bem atenção nesse texto. Leia junto comigo, olha só, assim morreu Saul, da sua transgressão cometida contra o Senhor, por causa da palavra do Senhor que ele não guardara, e também porque interrogara e consultara uma necromante, e não o Senhor, que por isso o matou e transferiu o reino a Davi, filho de Jessé. Pergunto: segundo esse texto, quem matou Saul? Hã? Deus. Olha aqui, ó. E também porque interrogaram interrogar e consultar uma necrobante e não o Senhor? Que, vírgula, que, vírgula de novo. Por isso o matou. Segundo esse texto, Deus matou a Saul, certo? OK. Então agora volta ainda no capítulo, ah, 10. Nós lemos o, o verso 13, volta um pouquinho no verso 4 e no verso 5, tá? Volta um pouquinho. Fala sobre a mesma coisa, olha só. Então, disse Saul ao seu escudeiro: "Arranca tua espada e atravessa-me com ela, para que porventura não venham estes incircuncisos e escarneçam de mim." Porém, porém o seu escudeiro não o quis, porque temia muito então Saul tomou a espada e se lançou sobre ela. Vendo pois seu escudeiro que Saul já era morto, também se lançou sobre a espada e morreu com ele. Pergunto: Segundo esse texto que a gente acabou de ler, quem matou Saul? Hã? Ele mesmo. Aí você fala assim: "Ué, quem tem quem tem má intenção, vamos dizer assim, não sei se essa é a melhor expressão, mas quem não tem a intenção de entender ou de aprender, fala assim: ah, está vendo? A Bíblia é cheia de erros. Não. Aqui é o pensamento cultural hebraico, onde Deus é responsável por tudo. Quando o texto diz que Deus tem espírito maligno, não é que Deus tem espírito maligno, ele permitiu que um espírito maligno. Da mesma forma que o texto que fala que Saul se matou, não foi o Senhor quem matou Saul, ele permitiu que Saul se matasse. Fechou aí? Fechou? Então fecha o parênteses e voltamos para o texto aqui. A primeira reação de Saul por causa da inveja foi fazer Davi perder. Essa é a nossa reação. É assim que a gente faz. É assim que a gente reage. E Davi perdeu várias coisas. Davi perdeu o emprego. Porque ele trabalhava para o rei e agora o rei queria matar ele. Davi foi ameaçado de morte, quase perdeu a vida. E Davi, de certa forma, perdeu até a esposa. Sabe por quê? Olha o capítulo 19, no verso 17. 19, verso 17. O que a gente leu até agora foi que, quando Davi voltou para casa, Mical, sua esposa, disse para ele: Olha. É melhor você fugir, porque se você não fugir, amanhã meu pai vai matar você. Isso que a gente leu até agora há pouco, certo? Olha o que, que diz aqui no 17. 19, 17. Então disse Saul a Mical, sua filha, esposa de Davi: Por que assim me enganaste, e deixaste ir e escapar o meu inimigo? Respondeu Mical: Olha isso. Essa mulherada. Porque ele me disse. Deixa-me ir, senão eu? Mentira! Ele não tinha dito isso. Foi ela que disse para ele: olha, vaza, senão amanhã você morre. Agora ela mentindo disse para o pai que ela, Davi, tinha ameaçado ela. Demais. Você acha que Saul gostou? Como assim? Além de ser meu inimigo, está ameaçando matar minha filha. Que coisa doida! Mas olha. Davi perdeu tudo e chegou ao desespero. Você já chegou a um desespero que você teve que fazer alguma coisa que você nunca faria se não estivesse desesperado? Já aconteceu com você que normalmente não precisava fazer alguma coisa. Mas você estava tão desesperado que você acabou fazendo aquilo? Sabe o que Davi fez? Capítulo 21, verso 10. Capítulo 21, 1 Samuel, verso 10. Levantou-se Davi naquele dia e fugiu de diante de Saul. E foi. A Aques, rei de Gate, até o 12. Porém, os servos de Aques lhe disseram: Esse não é Davi, o rei da sua terra? Não é este a que se cantavam, não é este que se cantava nas danças dizendo: Saul feriu os seus milhares, porém Davi feriu os seus dez milhares? Verso 12. Davi guardou essas palavras, considerando-as consigo mesmo, e teve muito medo de Aques, rei de Gate. Deixa eu dizer uma coisa para você aqui, presta atenção, olha para mim, presta atenção. Sabe qual é o problema aqui? E agora você vai entender. Sabe qual é o problema aqui? O problema é que Gate, era a terra de Golias. Entendeu? Gates era a terra de Golias. Davi era famoso porque ele tinha matado o gigante, que era de Gate. Davi era famoso porque no passado. Davi tinha humilhado aquele povo quando Davi matou o herói deles. E agora, Davi vai a esse povo que no passado ele tinha humilhado, pedindo ajuda. E agora, os que no passado tinham sido humilhados se sentiram no direito de humilhar a ele. Você já passou por isso? Você já passou por uma situação, cara, isso é muito interessante, que você precisa da ajuda de alguém e você chega para a pessoa: rapaz, eu preciso da pessoa, não não, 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 não vou te ajudar, não. E aí passa o tempo, aquela pessoa precisa da ajuda e ela vem te, te procurar. Já aconteceu isso com você? Já aconteceu de acontecer, ó oh, que lindo, já aconteceu de acontecer alguma coisa com você e alguém te criticar por isso, e aí passa o tempo, lá na frente, acontece a mesma coisa que aconteceu com você com aquela pessoa. Ou você faz alguma coisa que uma pessoa fala mal, olha o que, que fez, e aí passa o tempo, aquela pessoa vai lá e faz a mesma coisa. A gente tem uma frase para isso. Sabe que é a frase que a gente usa? <laughs> a gente fala assim: é, o mundo dá voltas. Não é assim? O mundo dá voltas. E aí eles olharam para Davi e disseram assim: então, Davi, como é que é essa história aí? Me conta direito. Não era você que matou 10 mil? Era o Cara! E, e, e agora você está aqui pedindo ajuda? Aí a Bíblia diz, não é essas palavras, mas é essa expressão. Ela diz assim, que Davi engoliu em seco. A expressão que a, que a Bíblia usa é guardou as palavras. É a forma mais bonita, né? Mas engoliu em em seco porque não tinha o que fazer não tinha o que falar e Davi por causa do ciúme e da inveja de alguém chegou no grau mais baixo no lugar mais fundo no fundo do poço por causa do ciúme e da inveja de Saul e eu tenho um amigo que ele sempre diz assim você acha que está ruim pois saiba que pode piorar você é que não tem criatividade e a situação de Davi ficou pior ainda. Porque o diabo já tinha tirado o um emprego, já tinha tirado sua quase sua vida, já tinha tirado sua família, e agora o inimigo começou a tirar de Davi o seu amor próprio, a sua autoestima, começou a tirar dele a sua dignidade, leia comigo 21, versos 13 e 14, capítulo 21, versos 13, 13, olha o que diz aqui, Leu 12, vamos ler o 12 de novo. Davi guardou essas palavras, considerando-as consigo mesmo, e teve muito medo de Aques, rei de Gat. Ele falou, e agora, o que, que eu vou fazer? Olha o que, que ele fez. Pelo que se contrafez diante deles. Tem alguma palavra diferente de contrafez na sua Bíblia? Hã? Fingiu. Fingiu, fez de, né? Fingiu, olha aqui, em cujas mãos, olha aqui, tá aqui, ó, em cujas mãos se fingia doido, esgravatava nos postigos das portas, na, no, no, né, na como é que chama? O, no batente, né? No, das portas, olha que coisa linda. Imagina isso que eu vou ler agora, ó. E deixava correr saliva pela barba. Chegou um momento que ele falou assim: a única saída para mim é fingir que eu estou louco, é fingir que eu. De tão baixo que Davi chegou. Aí agora eu pergunto para você: entendeu? Entendeu porque quando a gente começou a ler esse texto, porque Davi estava escondido numa caverna? Entendeu o motivo pelo qual ele queria sumir, desaparecer, que ninguém o visse? Só que tem um detalhe, e graças a Deus existe esse detalhe: o detalhe é que você pode esconder das pessoas, mas é Impossível você se esconder de Deus. É impossível. E as pessoas não sabiam onde ele estava, mas Deus sabia onde ele estava. E o que eu acho maravilhoso é que agora, a partir daqui, Deus assume o seu papel de pastor e Deus vai buscar a ovelha Davi lá dentro da caverna escondido. Humilhado, fingindo de louco, e Deus vai buscar de duas maneiras, e as maneiras que Deus vai buscar estão no primeiro verso que nós lemos hoje, capítulo 22, versos 1 e 2. Vamos ler de novo? Vamos ler só um por enquanto: diz assim: Davi retirou-se dali e se refugiou na caverna de Adulão, quando ouviram isso, quem foi buscar a Davi? Quem? Seus irmãos e toda a casa de seu pai desceram para ter com ele olha que coisa incrível! Deus usou os seus irmãos, Deus usou a própria família. E eu pergunto aqui para vocês: quem é a família de Deus? Quem é? Quem é a família de Deus? Só os que são acordados, quem é a família de Deus? Nós, porque no nosso pensamento a gente olharia e falaria assim: cadê o pastor? Vai lá, pastor, é teu papel. Só que o pastor carrega uma ovelha por vez, e Deus não ficou esperando o sacerdote para ir buscar ele. Deus pegou as próprias ovelhas para salvar ovelhas. Aqui a gente vê ovelha salvando ovelha. Sabe o que eu acho mais incrível nisso? É que cai a ficha da gente que toda ovelha pode ser pastor na vida de uma outra ovelha. Toda ovelha pode ser pastor na vida de alguém. E aí você fala assim, ah, mas eu não. Eu não sei falar. Eu sou tímido. Eu. eu... A gente tem uma expressão que fala assim, eu sou dos bastidores. Né? Eu, eu, eu tenho um monte de defeitos. Tem gente melhor. E sabe o que eu acho que é legal? Porque é que vem a segunda forma como Deus foi buscar. Foi buscar. Leia o 2 comigo. Olha quem Deus usou. Ajuntaram-se a ele todos os homens que se achavam em aperto, todo homem endividado, todo homem amargurado de espírito. Então se fez chefe deles. <laughs> Legal, né? Sabe por quê? Porque esse texto mostra pra gente que Deus não usa os bons. Ele usa os disponíveis. E se alguém chegar para Deus e dizer assim, Senhor, pode me usar, porque eu sou bom. Deus vai olhar para ele e vai dizer assim, hum, não, não, não tá na hora ainda. Não, não é você que eu preciso. Deus usa os que estão Disponíveis, por isso a gente vê no verso 1: ovelha salvando ovelha, porque é só ovelha que gera a ovelha. Deus usa os fracos. Quando a gente lê a Bíblia, a gente vê Deus usando os pesados de língua, os humilhados, os incapacitados, os ameaçados. Eu já vi tanta gente com defeito sendo usada por Deus. Porque é Deus quem completa. Não sou eu. É Deus. Isso aqui tem a ver com Deus. Nós somos a família de Deus. Eu li uma história uma vez, que eu, eu quando eu li essa história eu não me esqueci mais. Eu já contei essa história aqui há muito tempo atrás, mas essa história realmente me. Eu gosto muito dela e ela tem tudo a ver com o que a gente está falando aqui. Diz uma história, isso aconteceu aqui nos Estados Unidos. Que era um domingo e um homem estava dirigindo o seu carro. Dirigindo o seu carro, ele passou numa rua e ele viu uma casa que tinha no driveway da casa um monte de coisas: liquidificador, skate, roupas, sapatos. Utensílios domésticos, como a gente faz aqui, né? As nossas casas têm garagem e a gente aprende muito bem isso com os americanos, né? A gente põe tudo dentro da garagem, menos o carro. O Carro fica do lado de fora. Quando encheu tudo dentro lá, aí você pega aquilo tudo, põe no driveway e eu tô precisando fazer isso. Até falei com a minha filha, Falei, filha, vamos um dia fazer um yard sale aqui, vamos vender porque a gente tem muita coisa aqui que a gente não usa, vamos botar isso para fora aí. Esse homem dirigindo o carro passou na frente dessa casa e viu essa situação, um monte de coisa. E a gente tem aquele negócio assim, que acho que é uma. É a síndrome do 1,99. Não, um dólar, né? Dólar. Quase que eu falei o nome da loja aqui. Ó. Que eu, eu, eu várias vezes fui na loja de um dólar sem precisar de nada. Isso aí com um monte de coisa. Isso aconteceu com você também. A gente olha e fala assim, será que tem alguma coisa que eu possa precisar, não é? E aí motivo, motivado por essa curiosidade, esse homem parou o carro. E aí entrou ali, começou a olhar as coisas tal, perguntou o preço de algumas coisas. Não achou nada muito interessante ali pelo que ele precisava. E aí falou, não, não tem nada aqui não. Foi saindo para o carro. E quando ele estava para entrar no carro, ele olhou para trás e viu dentro da garagem, porque a garagem estava aberta, ele viu um volume coberto com um tecido preto. Ele olhou aquilo ali e falou assim, ué, o que será que é aquilo? Curioso. Ele chamou o, o, o dono da casa ali, o homem que estava ali no drive, e falou assim, o que é aquilo ali? Eu falei, ah, aquilo não é nada não, aquilo é um, é um ferro velho aí que eu estou para jogar fora há muito tempo. Mas ainda não achei tempo. Mas o que, que é? Ele falou: ah, vem ver aqui. Aí ele levou ele lá, quando ele tirou o pano, tinha uma moto, uma Harley Davidson, embaixo do pano, toda enferrujada, faltando peça, velha, assim, ferro velho. Ferro velho. E o dono da casa falou assim para ele: Eu na verdade comprei essa moto aqui para restaurar. Mas foi passando o tempo, foi passando o tempo, e eu desanimei, perdi, e tá aí, eu já desisti disso aqui, e eu só preciso jogar fora. Só que para jogar fora, o cara me pediu 50 dólares para vir aqui buscar, e eu ainda não tive tempo só. Eu preciso fazer isso. E aí esse cara, curioso, que estava ali vendo as coisas, deu um negócio nele falou assim, está aí, eu podia pegar essa moto para então eu restaurar. Gostava de motos e tal. E aí ele falou assim, vende essa moto para mim então. Eu falei assim, mas rapaz, você vai comprar esse negócio, não vale nada. Ele falou, ah, sei lá, eu vou fazer, eu vou tentar restaurar ela. Quanto é que você cobra? Eu falei assim, ah, eu ia gastar 50 dólares para o cara vir levar isso aqui embora, me dá 50 dólares. Eu falei, tá fechado. Deu 50 dólares, amanhã eu venho buscar. Tá bom. Aí no dia seguinte ele foi lá com uma picape, colocou aquele resto de moto na picape, e levou para casa dele e fez a mesma coisa colocou lá na garagem passaram alguns dias ele lembrou da moto foi lá na garagem e falou assim bom eu vou começar a comprar algumas peças para eu começar a restaurar esse negócio aqui e ele foi lá na, na moto descobriu onde era o número de série anotou o número de série e ligou para Harley Davidson e disse assim olha eu tenho uma moto aqui que eu quero restaurar ela é antiga e tal e o vendedor falou assim: "Você tem um número de série?" Eu falei, "Tenho", que pelo número de série eu consigo achar fácil as peças que você vai precisar e tal. Falei, tá bom? Então me dá o um número". Ele falou o número de série. Aí o rapaz falou: "Olha, espera só um pouquinho, pra você não ficar esperando aí na linha. Deixa eu ver aqui no computador e eu já volto". É, ele ficou esperando ali. Aí daqui a pouco o vendedor pegou o telefone e disse assim: "Ah, você pode me repetir o número de série dela?" Falou: "Posso, é esse número aqui". Falou assim: Olha, é, deixa, deixa eu. Eu posso te ligar daqui uma hora? Pra você não ficar pendurado aí, eu posso te ligar de volta daqui a pouco? Eu tomo lá. falo, Tá bom. Eles ligar o telefone. Dali, nem, nem uma hora, 40 minutos talvez, o telefone tocou de novo. O celular dele, ele atendeu. Ele falou assim: Olha, aqui quem fala é o gerente da Harley Davidson. Ah, e, e, bom, ele achou estranho O gerente, eu falei com o vendedor Por que um gerente está ligando para mim? Eu falei assim, é, você é, tem certeza do número que você deu da moto? É esse mesmo? Ele falou, não, é esse mesmo Ok, é porque tem alguma coisa errada? falou não, vou o seguinte Você está você perto dela? falou, não, está lá na garagem Mas você pode ir lá? Posso Aí ele foi até a moto E aí ele falou assim, faz um favor para mim Você tem como levantar o banco? Tenho, então levanta o banco. Ele levantou o banco. Aí ele disse assim: Embaixo do banco tem alguma coisa escrita, engravada? E ele olhou bem, pegou um pano, passou, tirou a sujeira e falou assim: Tem. O que está que escrito? Ele falou assim: está escrito The King. The King. Ok. Ah, deixa eu te perguntar uma coisa. A gente pode ir aí na sua casa ver essa moto? Ele falou: Não, peraí, aí, o que está que acontecendo? Eu não roubei a moto. Falou: não, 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 não é nada disso. Mas nós podemos ir aí na sua casa ver essa moto amanhã? Eu falei, pode? Eu não sei. Eu falei, não, quando a gente tiver aí, a gente explica. Falei, tá bom. No dia seguinte, parou uma limusine na frente da casa dele e saíram três homens. Um no meio era um magro, alto. E eles chegaram, cumprimentaram meio assim, como estavam determinados. A gente não veio aqui para conversar, eu quero ver a moto. Eu, ok. Levou eles para a garagem. E quando eles abriram a garagem, o mais alto caminhou até a moto e a primeira coisa que ele fez foi levantar o banco e olhar o que estava escrito. Quando ele viu o que estava escrito, The King, ele deu um sorriso e falou para o homem assim, quer vender essa moto? Eu falei, Mas como assim? Vender essa moto, o que, que está acontecendo ali? O que que, o que que eu não sei? Me explica, o que, que está acontecendo? E, e esse mais alto disse assim, eu sou o CEO da Harley Davidson aqui nos Estados Unidos. Essa moto, ela estava desaparecida há muito tempo. Essa moto foi a moto que a Harley Davidson fez de forma customizada para Elvis Presley, o rei do rock. Eu pago 50 mil dólares nessa moto. E ele falou assim, mas cinco, você sabe quanto eu paguei? Eu paguei 50. Ele falou, não me interessa quanto você pagou. Nós queremos pagar 50 mil dólares nessa moto. E hoje, essa moto está exposta no museu da Harley Davidson em Milwaukee, Wisconsin. O que essa história tem a ver com a gente? O que, que essa história tem a ver comigo? O que, que essa história tem a ver com você? Essa história sou eu. Essa história é você. Porque quando a gente olha para a gente, a gente está enferrujado pelo pecado. Faltam partes na gente. Mas graças a Deus nós temos um Deus que de vez em quando Ele assume o seu papel de pastor e Ele vem para restaurar a gente. E eu queria perguntar para você agora, e esse momento é teu, só teu, só teu, só você. O que Deus precisaria restaurar em você hoje? Aonde Deus teria que lixar para tirar a ferrugem de você? Aonde? Nós estamos nesse mundo Coberto por um pano preto, pano do pecado. Mas nós ainda temos valor. Deus pagou muito mais do que 50 mil dólares. Deus pagou com a sua própria vida. E é essas pessoas cheias de defeitos, como você e como eu, você não sabe como eu sou cheio de defeitos. Você não tem nem noção. Eu tenho um amigo que diz assim, se você se assusta com as coisas que eu falo, imagine se você soubesse as coisas que eu penso. Não seria hoje o dia de a gente se colocar nas mãos de Deus e dizer assim: Senhor, puxa, olha aqui como eu sou, fala sério, mas eu quero me colocar à Sua disposição. Para o Senhor vir aqui e usar quem o Senhor quiser usar, para tirar de mim essa ferrugem. Para tirar de mim essa cabeça e pôr outra no lugar, para tirar de mim esse jeito de pensar e colocar outro no lugar, para tirar esses pés que me levam onde eu não devia ir e por outros, para tirar essa boca que fala tanta bobagem, que é tão grossa, tão rude, e colocar uma boca que fala coisas que, que acrescentam, que somam. Uma boca que não mente, uma boca que louva o teu nome. Olha quantos defeitos. E eu queria perguntar para você. Eu já tô aqui de pé e eu tenho um amigo também. Eu quero perguntar para você. Você é essa moto? É você que tem essa ferrugem? É você que precisa que precisa Deus trocar algumas partes, porque fala sério, que sente inveja, que prejudica os outros por ciúme. Para, querido Pai que está no céu. Estamos aqui no mundo que dá voltas. Estamos aqui no mundo onde hoje a gente precisa de alguém e amanhã alguém precisa da gente. Estamos no mundo onde nós podemos e graças a Deus nós podemos escolher quem nós queremos ser. Nós podemos escolher o que nós queremos pensar, nós podemos escolher, isso é uma opção. A gente pode escolher: eu posso criticar, ou eu posso contribuir, isso é uma opção. E apesar de nós sermos uma igreja tão cheia de defeitos, o Senhor ainda fala que nós somos a menina dos teus olhos. Como pode isso? E a despeito de todos os nossos defeitos e todas as nossas falhas, o Senhor ainda morreu por nós. Como pode isso? E o Senhor ainda quer vir a esse mundo, tirar a gente dessa garagem e restaurar. E a gente sabe que é isso que o Senhor prometeu, que um dia o Senhor vai vir até aqui e vai restaurar a gente. Mas sabe o que é interessante? A gente não pode ficar olhando isso como um processo lá na frente que o Senhor vai fazer. A gente tem que usar, tem que olhar esse processo de restauração como uma coisa que eu começo hoje em mim. Porque se eu não começar hoje em mim, o Senhor não vai fazer amanhã por mim. Por isso hoje nós descemos do nosso salto, nós colocamos todo o nosso orgulho de lado e dizemos assim Senhor aqui estamos nós cheios de defeitos quem olha para gente não dá valor nenhum mas nós queremos pedir Senhor por favor restaura cada um de nós para que um dia comece esse processo para que um dia nós possamos ser o que nós deveríamos ter sido no teu plano original E assim, de forma muito humilde, muito humilde, nós nos colocamos nas tuas mãos. E a palavra que fica na nossa mente é: restaura, muda, troca. Porque nós não podemos continuar sendo como fomos ontem. E amanhã nós não podemos continuar sendo como nós éramos hoje. Nós não sabemos como faz isso. Nós não sabemos nem por onde começar. Mas nós temos o desejo. Nós temos a vontade. E como aquele povo endividado, quebrado, cheio de defeitos, usa-nos do jeito como o Senhor quiser. É o que nós pedimos e agradecemos. No teu santo nome, dizemos juntos, amém.